Pessoal, bom dia. Beleza, gente? Tô aqui, ó, em cima da casa. Ó, ontem eu tava lá embaixo, né? Hoje, dia 14 de fevereiro de 2023. Tô aqui, ó, Toronto, Canadá. Tô em cima aqui da casa, fazendo terminando a lareira, né? Que eu comecei ontem. Lembra que eu tava ali, ó, perto daquela máquina? E eu comecei lá embaixo. Tá vendo? É alto demais. Aí vem subindo, subindo, subindo. Já tô aqui no topo. Aí, ó. Essa é a lareira. Isso aqui esquenta muito. Warm hot. Tá vendo? Ó. Armei o andaime aqui, ó. Né? Botei tudo improvisado. Aí vem subindo. Já tô aqui no telhado. Ó. A temperatura tá meio fria. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, tá só. Ó, aqui, ó. Tá vendo aqui, cara? Neve, gelo. Em cima da casa. Ó. Gelo. Tá aí. Olha. Tudo gelo, pessoal. Tá? Tô usando óculos, né? Que eu tô pregando com aquela gun ali. Isso é uma arma. Isso aqui é uma arma. Vou mostrar pra vocês, ó. O nome disso aqui é gun. Ó. Olha aí, ó. Vendo aí? É um perigo, gente. Eu tô terminando então essa lareirazinha aqui. Lá de fora. Vai ficar bonito. O redondo, lembra que eu preparei ali, ó? Ali que vai aquele, né, o dome, né? Uma parede de vidro alta, um redondo, né, de vidro. Vai ficar bonito. Ele vai ficar até mais ou menos no meio da lareira. Começando lá de baixo da madeira. Aí vai terminar aqui. Eu não tenho nenhuma foto dessa lareira aqui, desse dome não, mas assim que tiver pronto eu venho aqui, faço uma filmagem, tiro uma foto, põe no grupo aí. Valeu, gente. Vou deixar filmando aqui, que eu tô acabando. Aí vocês vão ver aqui mais ou menos o meu trabalho, como é que eu faço. Valeu, pessoal. Então tá. Ó, eu vou deixar o telefone ali armado. Aí eu vou colocar algumas peças aqui. Valeu, gente. Vou botar aqui, ó, filmando. Aí, ó. O motivo que eu tô fazendo isso aqui de madeira, por quê? Lembra aquelas pedras que ali que vocês viram ali, ó? Essas pedras aqui, ó. Dá pra ver, né? Tá lá embaixo. Elas vão ser parafusadas depois aqui nessa madeira. De lá de baixo, vem lá de baixo, tá aqui em cima. Aí eu tô fazendo aqui atrás também, porque depois esse espaço aqui vai ser para colocar a pedra. Valeu, gente. Ajeitar aqui um pouquinho a câmera. Aí. Melhor. César, manda ela aí.
César, um de 58, outro de 58 um quarto. Vai fora. Eu uso muito isso aqui, ó. Esquadro, lápis, laser e fita métrica, né? Um pouquinho mais, levanta a mão um pouquinho aqui, aí. Vou de perna, cara. E a GAN também, que é a principal. Entendeu, gente? Principalmente isso aqui, ó, a GAN. Eu uso bastante. Casa 2,58 e 2,58 um quarto. É isso aí, gente. Já tô finalizando. Já tô quase finalizando. Aí daqui a pouco eu vou colocar o... Vou cobrir isso aqui com... A gente fala plywood, aí no Brasil é compressado. Entendeu? Aí eu vou cobrir isso aqui tudo até embaixo. Olha, fica assim então, gente, ó.
Só para vocês saberem um pouquinho a respeito do meu trabalho, valeu? Eu não quero tirar muito tempo de vocês não, mas só para vocês saberem aí, tá bom? Ó, tem uma terça-feira abençoada, Deus abençoe a todos aí, valeu? E ó, tchau gente, foi um prazer estar com vocês de novo, valeu pessoal.